Satã é nosso rei! Rei, rei, rei! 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 Satã é nosso rei! Feito! Pessoal do Via Certa Natal, hoje estamos fazendo a cobertura da marcha para Satanás. Será que é para Satanás? Apesar de chocar um pouco pelo nome, ela, por incrível que pareça, ela não é uma marcha satânica, que eu tô pensando. Ela foi um nome escolhido para chamar realmente a atenção da causa, que é a causa laica. Que a gente está numa sociedade que visivelmente ela está virando uma sociedade teocrática. Tanto que a gente, quando fez a ideia da marcha, que não é nossa, a gente pegou de São Paulo e fez uma versão de Natal, e a gente viu que muitos evangélicos vinham no grupo da gente, não para conversar, eles vinham ameaçaram de morte, ameaçaram de violência. E a gente viu que o negócio está ficando meio assustador mesmo, entendeu? A gente vê na nossa casa, sociedade, família, você não pode falar que você não é católico, que não é evangélico. Espíritas sofrem preconceito, pessoas de religiões africanas sofrem preconceito. Então, assim, a gente está numa sociedade que a gente tem que aprender a respeitar e amar o próximo, independente da religião, independente de qualquer outra coisa. Então, a marcha é sobre isso, é para diferenciar o Estado das religiões, deixar o religioso para o âmbito pessoal e o Estado para o âmbito público, a parte de qualquer esse tipo de coisa. É basicamente isso a marcha mesmo. E no que você acredita? Eu sou ateia, eu não acredito em nada. Eu acredito que fazer o bem faz bem para mim e para todo mundo, independente de qualquer outra coisa. Hoje é mostrar o amor de Cristo, a personalidade de Jesus Cristo. Cristo não é violência, Cristo é amor, Cristo é paz, não é religiosidade, é um Deus que vive e que reina para todos sempre. Então estamos aqui pregando a paz, mostrar que nós somos irmãos, nós vivemos em carne, somos seres humanos, então devemos passar o amor um para com os outros. E não causar algo, uma contenda, uma confusão, que venha mexer com a mente de alguém, que venha mexer com a conduta, com a aparência de alguém. Porque estamos sendo vistos, assim como já estivemos falando com um deles, que nós estamos agredindo, que nós estamos passando uma forma em que eles são bruxos, que eles são aquilo, nós não estamos dizendo nada disso. Pelo menos de mim não saiu nada disso. Mas nós estamos passando que Deus é pacífico.
Do efetivo policial, nós temos, vamos ter de 10 a 20 policiais, podendo ser remanejado de acordo com o aumento do número de participantes. E estamos prevendo de 100 a 200 pessoas, mas está muito, o contingente muito pequeno ainda, mas nós vamos controlar aí. Com imagens de Luiz Gustavo Xavier, Edneuza Carlos para o Via Certa Natal.